Olá, uma boa noite para você. Que bom é nós estarmos juntos mais uma noite de domingo, não é verdade? Que a paz de Cristo Jesus, o amor do nosso Senhor esteja aí contigo também na sua casa. Que bom que você selecionou este tempinho desta noite para que nós possamos estar juntos e, é claro, vamos aprender da palavra de Deus. Nós temos recebido muitas mensagens, são muitas pessoas que têm aqui escrito para nós, dizendo quão felizes estão em estar progredindo no aprendizado da palavra de Deus, e mais especificamente no aprendizado do livro de Apocalipse, que é um livro tão especial, que é um livro que fala ao nosso coração, e nós temos certeza que você também nessa noite vai crescer bastante com as mensagens que serão aqui explanadas com os convidados do pastor Leonardo Martins. Eu gostaria de dizer a você que é muito interessante que você agora, neste momento, faça comigo uma ação especial, uma ação missionária, que você que me assiste pelo YouTube e também pelo Facebook, compartilhe nesta hora esta live com alguém. Compartilhe neste momento, porque certamente alguém será alcançado e Deus fará muito mais do que nós podemos fazer. Deus pegará o seu compartilhamento e vai alcançar o coração de alguém que esteja neste momento navegando na internet. Pode ter certeza, a palavra de Deus nunca volta vazia. Portanto, que Deus abençoe a sua casa, a nossa noite e esta transmissão especial para que possamos juntos louvar ao nosso Deus. Então, falando em louvar, vamos agora cantar então, Meu Pastor, um hino tão gostoso que temos cantado em algumas noites. Que Deus nos abençoe. Cantemos todos juntos. Contigo eu ando em segurança, de mim afastas todo o mal. Eu sou ovelha que precisa do cuidado do pastor. E se eu andar pelo vale da sombra da morte, pelo vale da sombra da morte, eu mal algum seguirá, onde for tua vontade me seguirá, de bênçãos me cercarás. Meu pastor me leva a lugares altos, de água limpa pra beber, e em pastos verdes vou descansar, e a jornada vamos em nossa jornada com Cristo Jesus. Vamos colocar as nossas vidas nas mãos do bom pastor. Vamos cantar esta certeza. Contigo eu ando em segurança, de mim afastas todo o mal. Eu sou ovelha que precisa do cuidado. Sombra da morte, eu mal algum temerei, pois sei que onde quer que eu vou, tua vontade me seguirá, onde for tua vontade me seguirá, de bênçãos me cercará. Meu pastor me leva a lugares altos, de água limpa pra beber, e em pastos verdes vou descansar, e a jornada continuar. E se eu andar pelo vale da sombra da morte, pelo vale da sombra da morte, eu mal algum temerei, pois sei que onde quer que eu for, tua vontade me seguirá, onde for tua vontade me seguirá, de bênçãos me cercará. Yeah.
Que bom é a certeza de que Jesus é o nosso bom pastor e que com Ele vamos continuar nesta jornada. Convido você para que nesse momento possamos orar ao nosso Senhor. Vamos juntos? Santo Deus e Pai, muito obrigado por essa noite tão especial, porque o Senhor hoje nos abriga contigo e assim podemos caminhar na certeza de que o Senhor passará conosco pelo vale da sombra da morte, pois não precisamos temer mal algum, porque o Senhor está conosco e esta é a nossa alegria. O Senhor nos conduz, o Senhor nos protege, o Senhor nos garante um futuro de fé e nós queremos, ó Deus, lhe agradecer. Estamos nesta noite aqui para te louvar e agradecer ao teu santo nome por tudo que o Senhor tem feito por nós. Bem sabemos, ó Deus, que os nossos dias são difíceis, mas o Senhor reserva para nós dias de grande alegria ao teu lado. E nós agradecemos pela esperança que vem deste relacionamento tão especial contigo, que é o nosso Deus eterno. Muito obrigado por isso. Fica conosco e nos abençoe. É o que nós pedimos em nome de Jesus. Amém, Senhor Deus. Amém. Que bom que você está nos acompanhando. E esta é aquela hora que você começa a comentar aí nesta live especial. Você começa a colocar aí o seu nome, o nome do seu pastor, da igreja onde você é. Se você é de algum outro estado, de alguma outra denominação, coloque, porque nós queremos te conhecer, tudo bem? Você que tem acompanhado as nossas lives ou está chegando por aqui agora, saiba que nós temos um carinho muito especial por todas aquelas pessoas que selecionam o nosso canal para juntos aqui acompanharmos o estudo da palavra de Deus. Então, se você tem encontrado esta sede de conhecer mais sobre a palavra do nosso Deus, vem junto conosco que você vai se alegrar muitíssimo. Então, já quero começar aqui cumprimentando algumas pessoas e quero começar com Maurício Gomes, que envia para nós aqui um boa noite especial. Também Lindy Santos, é a Lindy Nalva, Deus te abençoe, também junto de sua família. Alberto Kendi também está conosco, nos acompanhando aqui. Tenho aqui Maurício Gomes, também nos acompanhando em nossas transmissões. Cássio Kennedy, esse também nos acompanha, não tão somente aqui, mas em todas as transmissões. Deus abençoe sua família, Cássio. Dario Lavra, sempre mandando sua mensagem aqui, junto com sua esposa Sueli, pertence ao Encontro Anália Franco. José Santana, da Igreja de Ipanema, que Deus possa abençoar também a sua família. Temos aqui Fabiano Amemia, e ele manda para nós aqui do Jardim Maringá, um grande abraço para ti também, meu querido irmão, que Deus o abençoe. Temos aqui Gilda Dias, mandando também o seu boa noite a todos. Temos aqui a Vera Félix, lá da Igreja de José Bonifácio, que Deus possa abençoar essa igreja tão especial no coração de Cristo. Temos aqui também a irmã Ana Oliver, de Franco da Rocha, mandando seu abraço. Arnaldo Pereira, Alexandra Pires, Marluce Costa, Adriana da Vila Ré, que Deus possa também abençoar a sua vida. Dene Lobo, do Jardim Brasil, Joselaine Souza, também as igrejas representadas aqui de Vila Roseira 2 e também a igreja de Jardim Mabel. Veja que coisa boa! Quantas pessoas interagindo conosco, enviando a mensagem de onde elas são e também, é claro, deixando aqui o seu carinho, o seu abraço e nós também com muito respeito e com muita alegria recebemos vocês nessa transmissão para juntos louvarmos o nosso Deus. Muito bem, chegou a hora em que nós vamos então falar um pouquinho sobre a mordomia. A mordomia especial que Deus entrega em nossas mãos. Mordomia no sentido de sermos mordomos do nosso Senhor Jesus, ou seja, aqueles que servem, aqueles que foram escolhidos para junto do Senhor Jesus servir a Deus com tudo que tem, com a sua vida, com o seu tempo, com os seus dons, também com os seus bens, e nós dessa maneira fazemos tudo isso com muito carinho. Eu quero ler para todos vocês agora um texto bíblico que está no livro de 2 Coríntios, capítulo 9, verso 6 ao verso 7, que diz assim: lembrem-se, aquele que semeia pouco também colherá pouco, e aquele que semeia
com fartura, também colherá fartamente, cada um dê conforme determinou em seu coração, não com pesar ou por obrigação, pois Deus ama a quem dá com alegria. Sabe, amigos, eu acho muito especial, algumas pessoas quando vão falar a respeito das ofertas, dos dízimos, levam este assunto para um caminho que não pertence ao propósito de Deus. Eu acho interessante quando o texto fala assim, Deus ama a quem dá, mas quem dá com alegria. A alegria, ela só é possível quando você entende as razões pelas quais você é alegre. Então, eu sou alegre porque eu recebi algo, porque eu tive uma vitória, porque de certa forma Deus me beneficiou, ou porque junto da minha família há uma alegria, há um motivo de vibrar com Deus em vitória. A alegria, ela é o resultado de algumas ações que me leva a compreender e me traz uma satisfação em então agradecer a Deus. Deus está dizendo, eu gosto de quem dá, mas de quem dá com alegria. Este advérbio, ele modifica completamente a ideia do dar. Dar não é simplesmente por obrigação, porque você tem que fazer isso, você tem que fazer dessa forma, não é isso. É dar, mas dar com alegria. Há então algo que nos impulsiona, é a alegria do Deus que nós temos. E por estarmos alegres com Deus que nós temos, esta é aquela hora que nós motivamos você para fazer as suas entregas, entregas dos dízimos, das ofertas. Nós temos maneiras muito seguras disso acontecer. Uma delas é através do aplicativo 7Me, a outra é através das contas das próprias igrejas. A outra maneira são os tesoureiros das igrejas, que são responsáveis por esses assuntos, que já designaram alguma maneira especial para que isso aconteça também para os membros desta igreja. Então, eu quero motivar você a continuar sendo fiel a Deus em todas as coisas, inclusive nos dízimos e nas ofertas, que devem ser dados, mas dados com alegria. Então, que Deus possa abençoar muitíssimo a sua vida, a sua casa, a sua família e multiplicar na sua vida tudo aquilo que você entrega nas mãos de Deus. E para Deus, é muito importante que hoje você também coloque nas mãos dele o seu coração. Entregue a ele a sua vida e o seu coração. Deus fará muito mais com a sua vida do que você mesmo pode fazer. E assim abençoaremos outros, outras pessoas. E desta maneira Deus alcançará outras casas, outras pessoas para o seu reino que em breve virá. Vamos orar e agradecer ao nosso Senhor Deus? Pai eterno, muito obrigado, porque o Senhor nos dá motivos de alegria para sermos fiéis. Que o Senhor, ó Deus, multiplique os resultados daquilo que nós temos colocado em Tuas mãos. Colocamos em Tuas mãos não do que é nosso, mas daquilo que o Senhor tem nos dado. E, ó Deus, como motivo de alegria e gratidão, nós Te louvamos por tudo que Tu és. Toma cada um dos Teus filhos nesse momento em Teus braços. Nós Te louvamos e agradecemos pela fidelidade que ainda habita em nosso coração. Em nome de Jesus. Amém, Senhor Jesus. Amém. Que Deus abençoe a sua vida e também a sua igreja e a sua casa. Eu tenho aqui recebido alguns pedidos de oração. Chegou então o momento e a hora especial de nós fazermos os pedidos de oração e nós podemos aqui ler aqueles pedidos que as pessoas têm feito, no entendimento de que é Deus quem pode ajudar a sua casa, a sua vida, seus filhos, sua família. Amigos, são tantas pessoas que têm nos procurado, e elas têm dito para nós, algumas delas sobre suas lutas, mas muitos também sobre suas vitórias. E o que é bonito é que aqui neste programa, nós colocamos tudo que vem de Deus, na verdade nós colocamos tudo que vem de cada um de nós e dos nossos corações, nas mãos de Deus. E eu quero convidar a você, junto comigo agora, ir colocando aí os seus pedidos, os seus agradecimentos. Se nós aqui não mencionarmos algum desses pedidos e agradecimentos, por favor, interaja com as pessoas que estão aí agora colocando os seus pedidos.
Diga que vai orar por essa pessoa, pela causa que essa pessoa apresenta. Seja um intercessor voluntário das nossas lives e Deus há de abençoar também a sua vida. Cássio Kennedy diz assim: boa noite, pastor. Eu peço oração por minha família e por todos os nossos irmãos em Cristo, que possamos estar orando uns pelos outros. Nós temos aqui a Gilda Dias que disse: peço oração para Maria Amélia, minha amiga, e ela está com Covid-19. Vamos orar sim, Gilda. Pode ter certeza que Deus há de abençoar a vida da sua amiga Maria. Temos aqui também a Shirlaine Correia dizendo: vocês podem orar pela restauração do meu casamento, José e Shirlaine, e pelos nossos filhos? Claro que podemos. É claro que vamos orar. Pode ter certeza que Deus há de abençoar o teu lar. Pode ter certeza. A família é um interesse especial de Deus. E Deus vai cuidar de você. Shirlaine ainda coloca assim: gostaria de oração também para Ana Soares e sua filha. Maria Olga escreveu para nós aqui: peço oração pela saúde da minha família. Nós estamos todos preocupados, Maria. E queremos realmente que Deus nos preserve de todo este mal. Mas se tivermos que passar por isso, Deus estará conosco. Estará comigo e estará com vocês também. Mas pode ter certeza que vamos nesse momento. Se cuidem, se cuidem. Façam a parte de vocês. E eu digo isso para todos que nos assistem. Mas também vamos confiar de que há um Deus no céu que olha para esta terra e Ele observa aqueles que têm o coração totalmente nele. Marilene Alves: boa noite, sou da igreja do Roseira 2 e peço oração por todos da minha igreja. Vamos orar sim. Nós temos aqui alguém que agradece: agradeço a Deus por mim e também pela minha vida e pela salvação. Cleide Lima colocou assim: que Deus possa abençoar também sua vida, Cleide. Shirlaine coloca: conversão dos meus filhos e do meu esposo, orem. Temos aqui também alguém, Ivone Machado: peço oração por minhas irmãs. Alguém também pede aqui oração por seu irmão Charles. Nós temos aqui o Benedito dizendo: peço oração para todos os irmãos da igreja do Elisa Maria e também por minha família. Maria Ivanice: peço oração para minha mãe. Eu sou da Igreja Adventista do Novo Trairi. É de algum local diferente aqui da nossa associação. Que Deus abençoe sua vida também, Maria. E também temos aqui Argela Pereira: peço orações pelo meu neto Guilherme, que amanhã vai passar por audiência, que Deus possa fazer o melhor na vida dele. Irmãos, são muitos pedidos carinhosos. Nós temos muitos irmãos que já estão contaminados, muitos irmãos que já estão internados, alguns outros que perderam familiares. Eu gostaria de dizer a você: confiemos no nosso Deus. Vamos orar? Santo Deus e Pai, aqui nós estamos confiantes de que só em Ti existe o verdadeiro livramento. O livramento que primeiro é do nosso coração, deste mundo de pecado, que nos leva a decidir a estar contigo e a sermos fiéis e a nos entregarmos a Ti. Mas nós acreditamos também, ó Deus, que toda cura que queremos, todo milagre, toda bênção, vem das Tuas mãos. E por isso Te louvamos e agradecemos. Não somos dignos de nada disso, mas confiantes em que o Senhor nos dá o melhor e faz o melhor por cada um de nós, é que neste momento nós entregamos todos os pedidos que aqui foram feitos, todos os agradecimentos que foram colocados, nós entregamos aos Teus pés, em Tuas mãos, e pedimos que o Senhor continue cuidando do Teu povo e dando a cada um de nós mais e mais da Tua graça. Que o Senhor, ó Deus, habite em cada lar agora, cada pessoa que agora nos ouve também receba uma visita do Teu Santo Espírito, e que a Tua palavra hoje, ó Deus, seja forte, seja especial no coração de cada um deles. Dá-nos a Tua paz, o Teu amor e a Tua misericórdia em nome de Jesus. Amém, Senhor Deus, amém. Vamos confiar, Deus estará conosco, e é por isso que cantamos: não há o que temer. Venha junto conosco, vamos cantar e ouvir então a palavra de Deus. Thank you.
Senhor Jesus, não há o que temer se andarmos com Deus, não há nada que nos separará do amor de Deus, confie. Eu sou o Senhor, Rei de Israel, Santo Redentor, começo e o fim, sou o Criador, o verdadeiro. Ouço teu clamor e minha destra não falhará. Não há o que temer, contigo eu estou. Não te assombres, porque eu sou teu Deus. Fortalecerei, te sustentarei, com minha mão eu serei fiel. Não há o que temer, contigo eu estou. Não te assombres, porque sou teu Deus, te fortalecerei e te sustentarei com minha mão, eu serei fiel. Que Deus possa abençoar a todos nós. E para este momento, sem muita demora, pastor Leonardo Martins dando continuidade ao estudo do livro do Apocalipse. Mais uma vez, uma boa noite a todos, uma feliz semana. Que bom podermos estar aqui mais uma vez para estudarmos a Palavra de Deus, em especial o livro do Apocalipse. Eu estou muito feliz porque você está participando conosco. Quero aproveitar, já foi mencionado, mas quero aproveitar e agradecer as pessoas de outros estados também que têm participado, acompanhado essa transmissão aqui da série Esperança para o Mundo em Crise. Nós temos pessoas lá de Pernambuco, Maceió, pessoas de Minas Gerais, Governador Valadares, amigos, também familiares, pessoas lá de Nanu,
Nanuque, Juiz de Fora. Também temos lá a Rita, lá de Salvador, pessoas do estado do Espírito Santo. Eu confesso para vocês que meu coração transborda de alegria ao saber que, através dessa transmissão, muitas pessoas estão sendo impactadas com o poder da palavra de Deus. E eu tenho a certeza, em nome de Jesus, que nessa noite não vai ser diferente, porque o livro de Deus, a palavra de Deus será aberta. E, mais uma vez, nós vamos encontrar esperança para o mundo em crise. Então, seja bem-vindo. Mais uma vez, participe conosco, tome o seu assento aí, se você está no seu trabalho, quem sabe no escritório, não deu tempo não, eu vou ficar mais um pouco aqui, porque eu não posso perder a série, esse tema de hoje, então se ajeite aí, aí também na sala já chame o maridão, os filhos, a família, e eu quero já pedir um favor, como eu tenho feito nas outras lives, faça o favor de pegar uma caneta, um papel, ou pegue o seu tablet, o seu aplicativo, para que você possa tomar nota, é importante você tomar nota dos textos, de repente você pode também, durante essa transmissão, aproveitar e tirar um print da tela quando tiver alguns comentários e daqueles assuntos importantes ou as observações importantes referentes ao tema. Então, já se ajeitou? Então, eu vou convidar agora, chamar os nossos convidados especiais. Em primeiro lugar, quero chamar o pastor William, nosso amigo, para que ele possa estar conosco. Para quem não o conhece, o pastor William, ele é pastor do distrito de Vila Nova Cachoeirinha. É um dos nossos distritos aqui, que também compõem a Associação Paulista Leste. Pastor, seja bem-vindo. Já vou te dar a oportunidade. Quero também, tenho a alegria de chamar também o pastor Francisco, um grande amigo nosso. O pastor Francisco, ele também é um dos nossos capelães aqui na Associação Paulista Leste. E aqui na Paulista Leste, nós trabalhamos de uma forma um pouco diferenciada. Os nossos capelães, além de cuidarem das escolas, ter essa grande igreja, que é a Rede Educacional Adventista, eles também cuidam de pelo menos duas igrejas. E o pastor Francisco, daqui a pouco também, ele vai mandar um abraço para a escola e também lá para o seu distrito. Pastores, que vocês sejam muito bem-vindos, tá bom? Quero dizer para vocês, estou muito feliz com a participação de vocês. Eu tenho a certeza que hoje, assim como foi nas outras noites, nos temas que nós estudamos, Deus vai usar poderosamente vocês. E sempre nós temos o costume de fazer o seguinte, dar oportunidade para que vocês possam mandar um abraço, quem sabe, para a família, para o distrito, para a escola. Hoje nós temos pelo menos três opções. Eu vou começar com o pastor William. Manda um abraço aí para o seu povo, para o seu grupo, pastor. Boa noite a todos. Boa noite, pastor Leonardo. Boa noite. Agradeço muito o convite, né? Fiquei feliz de estar aqui com o pastor Francisco, que nós trabalhamos juntos num projeto fantástico, de uma missão. Nós três, né, pastor Leonardo? Pensei que você ia esquecer de mim, pastor. Não, que bom que nós estamos juntos ali. E que bom estar contigo aqui, viu, pastor Francisco? Quero mandar um abraço para os nossos queridos irmãos das igrejas de Vila Nova Cachoeirinha, Vila Espanhola e Bela Vista, o distrito que eu represento. Ok, pastor. Pastor Francisco, manda um abraço para o seu grupo. Muito bem. Boa noite, pastor Leonardo. Boa noite. Pastor William. Eu queria mandar um abraço também para minha esposa, Sheila. Um abraço também para minha sogra, Geuci, que está lá em Santa Catarina. E um abraço especial também ali para o pessoal do Colégio Adventista de São Miguel. Também para as duas igrejas que eu estou cuidando ali, Vila Nova Itaim e o Jardim Camargo Novo. Que bom. Também quero mandar um abraço para você que está nos ouvindo, que está assistindo essa transmissão. Eu tenho dois pedidos especiais. O pastor João Paulo pede mais uma vez para eu mandar um abraço para a dona Tereza, é a mãe do pastor João Paulo, e ela está acompanhando as nossas transmissões. Aí, que bom, dona Tereza. Eu já falei em outro tema que nós estudamos, que eu quero conhecer a senhora pessoalmente. Quero também mandar um abraço para a mãe do pastor Yuri Prada. Ela também tem acompanhado. Outro dia ela, pastor, o senhor ainda não mandou um abraço, então receba o nosso abraço. Um abraço carinhoso aqui, um abraço do pastor Leonardo, um abraço do pastor Francisco e também do pastor William. E para nós darmos início ao tema hoje, propriamente dito, que nós vamos estudar, eu quero convidar nesse momento para que o pastor Francisco nos dirija uma palavra de oração, peça que o Espírito Santo venha iluminar mais uma vez a nossa mente e nos dar entendimento para compreendermos a palavra de Deus. Ore por nós, pastor, por favor. Ok, vamos orar? Oremos. Deus santo e maravilhoso, louvado seja o seu santo nome. Senhor, chegou o momento de nós abrirmos a tua palavra. Nos ilumine com teu Espírito Santo, é o que nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Obrigado, pastor. Que bom que o senhor já,
já nos abençoou, já abençoou a vida das pessoas que estão assistindo essa transmissão. Se você já está preparado, já está com a sua caneta, o seu aplicativo, nós vamos começar a estudar os temas do Apocalipse. Nós sabemos que o Apocalipse ele tem se revelado através de cada tema desse que nós temos estudado, onde nós temos encontrado esperança, certeza. Só que hoje nós vamos estudar outros livros também da Bíblia, assim como fizemos das outras vezes, para reforçar o tema. Hoje o assunto, pastores, que nós vamos estudar e amigos que estão nos assistindo, é um assunto muito importante. Eu confesso que é um assunto até mesmo um pouco controverso no que diz respeito às doutrinas bíblicas, mas nós queremos, no pouco tempo que nós temos, esclarecer um pouco essas ideias. Vamos falar um pouquinho hoje sobre a morte. Cada um de nós já se perguntou o que acontece quando alguém morre? Nós estamos num momento de pandemia ainda, muitas pessoas, temos recebido a notícia de muitas pessoas que têm falecido, têm perdido as suas vidas porque foram infectadas com esse vírus nesse momento. Só que o que acontece quando uma pessoa morre? São inúmeras as respostas dadas popularmente, no entanto, pouquíssimas atendem às exigências ou se aproximam da realidade daquilo que está escrito na palavra de Deus. E eu já ouvi um ditado popular, um provérbio, não sei se os senhores conhecem, aquele que diz assim, ó, só não tem jeito para quê? Pode falar aí, pastor, não tem problema. Para a morte. Já ouviu esse ditado? Esse provérbio popular, só não tem jeito para a morte. Existe uma outra adaptação também desse provérbio que diz assim, ó, sim, tudo teria solução e conserto, só a morte não tem jeito e nem conserto. São várias pessoas tentando trazer, quem sabe, uma forma de consolo, quem sabe, amenizar o sofrimento no que diz respeito à morte. Mas o que acontece com a morte? Há esperança? Será que... Olha para mim, eu quero que você preste atenção no que eu estou perguntando para você. Será que existe esperança além do túmulo? Em meio a tantas perdas, momento de muitas tristezas, nós recebemos essa semana a notícia que em apenas um dia, mais de 1.000 pessoas vieram a falecer por causa do coronavírus. Mas será que existe esperança para essas pessoas? Será que existe esperança além do túmulo? Há muitos que acreditam também na doutrina da imortalidade da alma. E essa doutrina ela ensina basicamente duas coisas. Primeiro, que a alma existe independente do corpo. Nós sabemos a origem, é o dualismo platônico. Também essa doutrina ela ensina que após a morte do corpo, a alma permanece viva. E nesse segundo ponto, nós precisamos concordar que existem várias divergências. Nós vamos falar um pouquinho também sobre isso. Alguns também creem da seguinte forma: se a pessoa foi boa, na sua morte, ela já vai direto para o paraíso. Já parou para pensar? Seria tão fácil se fosse assim, né? E recebe a sua recompensa. Se não foi tão boa assim, ela deve ir para o purgatório para ser expurgada e depois ir direto ao céu. Como se tivesse dado uma aquecida ali para a pessoa melhorar um pouco, para depois ir para o céu. E se foi tremendamente má, essa doutrina também acredita o seguinte: vai diretamente para o inferno. Mas, segundo esse ensinamento, o inferno também seria um lugar de tormentos eternos, onde a pessoa sofre, onde a pessoa é castigada. Mas alguns afirmam também que quando a alma se desprende do corpo, buscará abrigo em outro ser. Essa seria a doutrina da reencarnação. Você já ouviu falar nisso? Já ouviu falar em alguns desses temas aqui, alguns desses assuntos? Mas eu quero dizer uma coisa para você. Eu quero que você preste atenção naquilo que eu vou dizer para você nesse momento. Nenhum desses temas ou nenhuma dessas ideias aqui, elas correspondem aquilo que a Bíblia tem para nos ensinar nessa noite. Então, eu queria que você realmente prestasse atenção. Hoje, esse tema, ele vai esclarecer muitas dúvidas no que diz respeito à palavra de Deus. E por isso que eu chamei aqui hoje o pastor William, pastor Francisco, para nos ajudar a estudar esse tema. E o tema de número 10 da nossa série é Revelando os Segredos da Morte. Será que existe na Bíblia a resposta para as inquietações do ser humano? A verdade é que nós não nascemos para morrer. A morte, ela foi uma nota adicionante introduzida no planeta Terra, na criação do homem. Por que que nós temos tanto medo da morte? Por que esse mistério por trás da morte? A Bíblia tem a resposta. E hoje nós vamos estudar isso. Eu já quero convidar você para que
você também abra a sua Bíblia. O primeiro texto que eu queria estudar com vocês se encontra em 1 Tessalonicenses, no capítulo 4, no verso 13. Pega a sua Bíblia, seu aplicativo aí. Eu quero que você acompanhe a leitura desse texto. Esse texto, ele já nos traz esperança, ele já começa a abrir a minha e a sua mente no que diz respeito ao assunto da morte. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Tessalonicenses, no capítulo 4, no verso 13, ele diz assim, ó: não queremos, porém, irmãos, que sejais ignorantes com respeito aos que dormem, para não vos entristecerdes como os demais, que não têm esperança. O apóstolo Paulo, ele olha para mim hoje, ele olha para você, ele diz: fique tranquilo, eu não quero que você seja ignorante, eu não quero que você pense que não existe resposta no que diz respeito à morte, mas a palavra de Deus, ela tem certeza, ela tem segurança em meio a esse momento de dificuldade. Quem sabe eu esteja falando nessa noite para alguém que perdeu um ente querido, mas hoje a Bíblia, ela vai trazer conforto e esperança para a sua vida. Eu quero só, antes nós fazemos a primeira pergunta, para introduzirmos diretamente o nosso texto, me lembrei de uma frase de Martin, um texto de Martin Luther King. Ele costumava dizer o seguinte, ó: nada no mundo é mais perigoso do que a ignorância sincera e a estupidez conscienciosa. Já parou para pensar? Talvez muitas pessoas hoje tenham sofrido, tenham até mesmo tirar das suas vidas, porque uma pessoa que perde um ente querido, quem sabe um filho, quem sabe um pai, uma mãe, uma esposa, é como se a vida deles fosse embora. É como se um pedaço deles fosse arrancado, mas por falta de conhecimento, quem sabe por falta de base bíblica. Mas eu louvo a Deus, porque nessa noite a Bíblia, ela vai falar aos nossos corações mais uma vez, e Deus vai trazer a resposta às nossas inquietações. E eu já quero fazer a primeira pergunta, vou me dirigir ao pastor William mais uma vez. Pastor, seja bem-vindo, que bom que o senhor está aqui. Pastor, nós sabemos que o livro do Apocalipse, ele fala também, trata o assunto da morte, ele também, ele fala sobre o desfecho final da história desse mundo. Mas a primeira pergunta diz o seguinte, ó: na descrição de Jesus em Apocalipse, o que ele afirma ter em suas mãos? O que Jesus tem de tão especial, de tão importante para mim, para o Senhor e para as pessoas que estão nos assistindo hoje? O senhor pode nos ajudar com essa pergunta, por favor? Para isso eu quero ler com vocês aqui, já deixei aberto na Bíblia, em Apocalipse capítulo 1, versículo 18. E diz assim, ó: aquele que vive, estive morto, mas eis que estou vivo pelos séculos dos séculos. E a parte importante está aqui agora, olha. E tenho as chaves da morte e do inferno. Percebam, Jesus, ele se declara como aquele que tem a chave da morte e do inferno. Inferno aqui nós precisamos entender um pouquinho. Algumas pessoas pensam no inferno como o pastor bem disse, um lugar que a pessoa vai ficar queimando em tormentos eternos. Esta ideia de inferno como um tormento eterno, ela não é bíblica. Tá? A palavra bíblica, a palavra que inferno na Bíblia, você vai encontrar no Antigo Testamento Sheol e no Novo Testamento Hades. E a tradução para Sheol ou Hades é lugar onde os mortos dormem, dormitório dos mortos, que nada mais seria do que sepultura. Então Jesus, ao dizer assim, ó, eu tenho a chave da morte e do inferno, ele está dizendo, eu tenho a chave da morte e da sepultura. E percebo que Jesus realmente tem esse poder. Quantas vezes ele ressuscitou mortos? Quantas vezes ele, no caso de Lázaro, ele abriu, pediu para abrir a sepultura ali e ressuscitou. E quando Jesus voltar, ele que tem a chave da morte e do inferno, ele fará a grande ressurreição dos santos e dos salvos. Então, essa é a ideia por trás dessa, ter a chave da morte e do inferno. Pastor, espera um pouquinho. O senhor se empolgou aí, eu gostei que o senhor foi emocionado na pergunta, mas tem duas coisas aqui muito importantes. Então, primeiro precisamos entender o seguinte, esse inferno que as pessoas costumam ensinar aí, que onde a pessoa fica queimando, fica sendo atormentada, eu sei que nós vamos falar um pouquinho mais para frente nas perguntas, ele não existe, não é dessa forma, é isso, pastor? Não existe, okay. Biblicamente falando, não sustenta. Existe na cultura popular, na filosofia, na arte, não é isso? Ok, vocês estão entendendo? Esse inferno que as pessoas dizem não existe. Outra coisa, então, biblicamente, inferno, a palavra inferno, sepultura, baseado nas palavras nos originais bíblicos lá, Sheol, lá no hebraico, e Hades no grego, significa habitação dos mortos. Ou seja,
Como se eu dissesse assim, todo mundo que morre vai para o inferno. Mas quando vai para o inferno, não é que a pessoa vai para um lugar a ser queimado. Inferno é a sepultura, seria a cova, não é isso, pastor? É isso mesmo? Isso mesmo. Uau, que resposta importante, que resposta interessante, que já começa a abrir a nossa mente para começar a entender um pouco mais da palavra de Deus. Que bom, pastor, que o senhor respondeu dessa forma. Pastor Francisco, ok, nós já sabemos que quando a gente morre, o inferno, esse inferno que é relatado na Bíblia, é a sepultura. Ok, nós sabemos que Jesus, ele tem as chaves da morte, da sepultura nas mãos. A Bíblia diz que ele é aquele que abre e ninguém fecha. E ninguém fecha. É aquele que fecha e ninguém abre. Mas como é apresentada na Bíblia a criação do homem? De que o homem foi formado? Qual é a estrutura humana relatada na Bíblia sobre a criação? Nos responde essa pergunta, por favor. Muito bem, pastor. Para respondermos essa questão, nós precisamos abrir a Bíblia em Gênesis, capítulo 2, o verso 7, que diz o seguinte. Então formou o Senhor Deus ao homem do pó da terra e lhe soprou nas narinas o fôlego de vida. E o homem passou a ser alma vivente. Então, pastor, para entendermos a morte, a gente tem que ir um pouquinho para trás para entender a vida. E quando nós olhamos aqui para a palavra de Deus, nós vemos que Deus formou o ser humano por meio do quê? Ele fez o corpo de barro, do pó da terra, e soprou em suas narinas o fôlego de vida. E o homem passou a ser alma vivente. Então, o texto bíblico não diz que o homem tem uma alma, mas quando há a junção de corpo mais o fôlego de vida, então nós temos o quê? Uma alma vivente. Ok, pastor, eu vou até pegar um gancho aqui do que o senhor falou, o detalhe do texto ali, o homem passou a ser. É diferente que muitos pensam, aí nós falamos que é o dualismo platônico, essa separação do corpo e da alma, nós não temos uma alma. A partir de que fomos criados, a partir da criação do homem, ele passou a ser uma alma, ou seja, eu sou uma alma. E nós vamos entender que a alma se refere ao ser humano por completo, né? Que nós normalmente nos referimos à parte física, mental e espiritual. Mas, pastor William, nos ajude aqui. Eu queria trazer um exemplo mais prático no que diz respeito a essa formação. Nós sabemos que é o pó da terra, o fôlego da vida. Então, assim, ó, Cristo, ele foi o agente direto da criação, então ele formou aquele boneco de barro do pó da terra, mas soprou nas suas narinas o fôlego da vida. O senhor pode nos trazer de forma mais prática, um exemplo mais simples para explicar, porque nós temos pessoas ali que estão começando a estudar a Bíblia agora, pessoas que, quem sabe, estejam assistindo essa live hoje pela primeira vez. Nos ajude, por favor. É interessante você olhar essa questão da alma vivente, a palavra hebraica nefesh. Nefesh, a melhor tradução seria ser vivente, né? Eu gosto de usar uma ilustração assim. Pensa comigo numa lâmpada. A lâmpada sozinha, ela não dá luz. Pensa também lá na eletricidade que está na tomada. A eletricidade sozinha também não dá luz. O que é luz, neste caso? É a junção de eletricidade mais lâmpada, igual a luz. Quando você desliga o interruptor, não fica nenhuma luz penando por aí. A luz deixa de existir. Tá? Então, lâmpada mais corrente elétrica, igual a luz. Poderíamos dizer que a lâmpada, como se fosse o boneco de barro, a energia elétrica, como se fosse o fôlego de vida, juntos, forma um ser vivente. Ok, pastor, obrigado. Então, o fôlego de vida que tem origem em Deus, ele volta para a sua origem, ok? E o homem, que é o pó, que veio do pó, o corpo humano, ele volta para a terra. É isso mesmo, pastor? Isso mesmo. Ok, preste atenção que agora, a partir das próximas perguntas, o tema vai esquentar e a sua mente vai se abrir para que você possa compreender. Mas o senhor tocou num assunto bem interessante, pastor. Logo na pergunta que o senhor respondeu, o senhor disse assim, ó, para nós entendermos sobre a morte, nós precisamos voltar ao princípio, lá em Gênesis. Para entender sobre morte, nós precisamos falar sobre vida. Vocês entenderam? Entender o link aqui, o detalhe, onde nós precisamos trabalhar. Então, tudo tem um princípio. Então, eu quero fazer a terceira pergunta. Qual é a condição humana segundo a Bíblia? Qual é a condição do homem segundo a Bíblia? Para responder isso, nós vamos ler Ezequiel, capítulo 18, verso 4. Ok. Este texto aqui mexe com muitas pessoas, aquelas que acreditam que a alma é eterna. Aqui diz, ó, eis que todas as almas são minhas, como a alma do Pai, também a alma do filho é minha. A alma que pecar, essa morrerá.
E para a pessoa que acredita que a alma é eterna, vem um texto bíblico que diz que a alma morrerá, isso faz um bum na cabeça choque, dela. Né? É um choque. Né? Mas é que você precisa entender que na Bíblia, a alma, nefesh, é um ser vivente. Quando esse texto diz que a alma morrerá, está dizendo o ser vivente morrerá. Primeiro ponto, queridos, Deus não criou o homem para morrer. Deus criou o homem para ser imortal, para viver eternamente. A morte, ela é uma intrusa neste nosso mundo. Por causa do pecado, vem a morte. Romanos 6:23 diz: o salário do pecado é a morte. Romanos 5:12 diz: todos pecaram, então todos morrem. Tá? Então, a alma, o ser vivente, morre por causa do pecado. Mas nós louvamos a Deus que nós vamos fazer o estudo de hoje e perceber que até para a morte tem jeito, né, pastor? Ok, pastor. Então é importante nós frisarmos esse detalhe. A alma é imortal? Não. Não. Em consequência do pecado, a alma humana, ela morre como consequência do pecado. Você precisa entender isso. E Deus criou, a princípio, como foi mencionado, o ser humano para ser imortal, mas pela desobediência, a Bíblia diz que todos pecaram. A morte passou a ser uma nota, como eu mencionei a princípio, dissonante, que é tocada na vida de todos. E eu tenho percebido, no que diz respeito à morte, a adesão da morte, é 100%. 100%. A Bíblia diz que todos iremos morrer, a não ser aqueles que estarão vivos por ocasião da vida, a vinda de Cristo. Ok, pastor, obrigado. Pastor Francisco, pergunta de número 4. O que acontece quando o homem morre? Nós já sabemos que nós herdamos a morte, a Bíblia diz que o salário do pecado é a morte, mas o que acontece quando o homem morre? Eu vou até pedir que nós vamos ajudar o senhor a responder essa pergunta aqui. Eu coloquei pelo menos 3 textos, mas antes de nós lermos o texto, quando o homem morre, os mortos, eles sabem alguma coisa sobre os que vivem? Preste atenção nessa pergunta. Outra coisa, a sua alma é liberta e para a vida eterna? Ele reencarna em outro ser? Alguns acreditam que reencarna em outra pessoa, em algum animal? O pó volta à terra, o espírito volta a Deus? Nós precisamos responder essas perguntas para tirar as dúvidas aos nossos amigos. Então nós vamos fazer assim, ó. O senhor vai responder a pergunta, nós vamos te ajudar. Mas o pastor William, o senhor pode ler para nós Eclesiastes capítulo 9, versos 5 e 6. Eu vou ler Eclesiastes 12, verso 7. E aí o senhor lê para nós, concluindo Gênesis 3:19, e responde a pergunta. Mas a pergunta é a seguinte, anote aí, o que acontece quando o homem morre? Eclesiastes, capítulo 9, versículos 5 e 6, diz assim, ó, porque os vivos sabem que hão de morrer, mas os mortos não sabem coisa nenhuma, nem tampouco terão eles recompensa, porque a sua memória jaz no esquecimento. Amor, ódio e inveja para eles já pereceram. Para sempre não têm eles parte em coisa alguma do que se faz debaixo do sol. Ok, pastor, obrigado. Agora eu vou ler Eclesiastes, na sequência, capítulo 12, verso 7, que diz assim, ó. E o pó volte à terra como era, e o espírito volte a Deus que o deu. Na leitura aqui de Gênesis, capítulo 3, o verso 19, diz o seguinte: no suor do rosto comerás o teu pão, até que tornes à terra, pois dela foste formado. Porque tu és pó, e ao pó tornarás. Bom, pastor, respondendo ali a questão, a primeira parte é: os mortos sabem sobre si e sobre os que vivem? Pelo que o pastor William disse, eles não sabem de coisa nenhuma, e a memória jaz no esquecimento. Sim. Então, a partir do momento que ele morre, ele não está conhecendo, não está sabendo o que está acontecendo em sua volta. Além disso, no verso 6... é comentado que ele não tem sentimentos, ele não ama, ele não tem mais inveja, ele não tem como fazer também coisas boas ou ruins. Então a gente vê claramente que quando a pessoa morre, ela não pensa e não tem sentimentos. Além disso, nós vimos aqui também que quando a pessoa morre, o seu corpo, ele volta a ser pó. E o fôlego de vida volta para Deus. Ou seja, pastor, quebra-se aquela união harmoniosa entre o pó da terra e o fôlego da vida.
Então, o homem se desfaz. Semelhante ao exemplo da lâmpada, é como se apertasse o interruptor e tudo se desligasse. E a luz, ela volta para a fonte de energia lá, que no caso é a usina hidrelétrica. É isso, pastor? É isso mesmo? Ok, pastor, obrigado. Mas nós vamos avançar um pouco mais. Você está acompanhando? Preste atenção. Pergunta de número 5 diz assim, ó. De que forma Jesus se referia à morte? E por que que é importante essa pergunta? Porque existem muitos cristãos sinceros que eu acredito que eles estão aprendendo muito à medida que tem participado dessa série conosco e tem surgido perguntas, alguns têm mandado algumas perguntas. Se você tem alguma dúvida em relação a esse tema, nesse momento vai estar aparecendo aí o número de um WhatsApp, faz parte da nossa equipe. Nós temos uma equipe preparada aí para te atender, responder as suas perguntas. Eu também posso estar respondendo depois do programa alguma dessas perguntas, mas os cristãos sinceros, normalmente, eles dizem assim, ah, eu sigo o exemplo de Cristo, ok. Então, como que Jesus se referia, pastor William, à morte? Será que ele se referia à morte como um estágio de aperfeiçoamento espiritual, como muitos dizem, no seio de Abraão? Será que a morte é um acesso à vida eterna? Olha que pergunta interessante. Será que a morte é um passaporte para a glória? Ou será que a morte é um sono? Como Jesus ele se referia? Responda essa pergunta para nós, por favor. Nós vamos ler aqui um texto que está em Mateus 9, versículo 24. Depois o meu amigo, o pastor Francisco, vai ler João 11 a 13, para me ajudar. E Mateus 9, verso 24 diz, Jesus falando, retirai-vos, porque não está morta a menina, mas dorme. E riam-se dele. Já em João capítulo 11, o verso 11, diz o seguinte, isto dizia, e depois lhes acrescentou, nosso amigo Lázaro adormeceu, mas vou para despertá-lo. Disseram-lhe, pois, os discípulos, Senhor, se dorme, estará salvo. Jesus, porém, falara com respeito à morte de Lázaro, mas eles supunham que tivesse falado do repouso do sono. E respondendo à pergunta, o primeiro caso, uma menina havia morrido. Aos olhos humanos, ela estava morta, estava mesmo. Mas Jesus, aquele que tem a chave da morte, do inferno, ele chega lá e pede para todo mundo se retirar e ele diz, ela não está morta, ela dormiu. E percebam que todos começaram a rir dele, porque todos tinham visto que ela estava morta. E o texto diz que Jesus ressuscitou ela. No caso de Lázaro, Lázaro, ele estava doente. Passaram-se 4 dias, Jesus disse, nosso amigo Lázaro dormiu. Os discípulos entenderam que tinha dormido, sabe, sono mesmo. E Jesus disse claramente, ele morreu. Quando Jesus chega lá, Lázaro estava morto há 4 dias. E Jesus pede para retirar a pedra e ele diz, Lázaro, vem para fora. E ele ressuscita Lázaro. Percebam que Lázaro estava morto mesmo. E quando ele pediu para retirar a pedra, a família disse, mas Senhor, já está fedendo, está em decomposição. Mas Jesus tem a chave da morte, da sepultura, e ele pediu para fazer a parte que é nossa, tira a pedra, e a dele ele fez, ele ressuscitou Lázaro. Obrigado, pastor. Para você, amigo, que está nos assistindo, você que é um cristão sincero e quer seguir o exemplo de Cristo, precisamos ser coerentes também com os ensinamentos da palavra de Deus, o que contém no Antigo e também no Novo Testamento. Jesus ele veio para nos dar o exemplo e a Bíblia nos mostra que essa imagem do sono ela é muito apropriada. E precisamos entender pelo menos 3 coisas, só reforçando, viu, pastor? Primeiro, que se está morta, está inconsciente do que passa ao redor. E também está em inatividade e descansa, se está em Cristo, né? Descansa na esperança de despertar na segunda vinda de Cristo. Essas 3 coisas são importantes. Então, os mortos nada sabem das obras dos vivos. É isso que a Bíblia diz. A pergunta de número 4 diz assim, ó. Quando os seres humanos despertarão para a recompensa de sua vida, salvação ou perdição? Eu até já dei uma introduzir um pouquinho aqui, pastor, peço até desculpas, mas nós sabemos que a Bíblia ela fala de 2 ressurreições. A primeira ressurreição acontecerá quando Jesus voltar. E a segunda, quando ocorrerá? Nos responda essa pergunta de uma forma assim, bem objetiva, para que os nossos amigos possam entender. Me ajude aí, por favor. Muito bem, então, para entendermos um pouquinho sobre a recompensa, gostaria de ler João capítulo 5, verso 28 e 29, e diz o seguinte, não vos maravilheis disto, porque vem a hora em que todos os que se acham nos túmulos ouvirão a sua voz e sairão. Os que tiverem feito o bem para a ressurreição da vida, e os que tiverem praticado o mal para a ressurreição do juízo.
O texto diz de duas ressurreições. Existe a primeira ressurreição, que é a ressurreição da vida eterna. E isso ocorrerá, como o pastor já disse, na volta de Jesus. E existe também a ressurreição do juízo para aqueles que, infelizmente, serão condenados. Então, respondendo à segunda pergunta do pastor, ele comentou quando isso iria acontecer. Depois do milênio, vai acontecer, então, a ressurreição da condenação. Ok, pastor, obrigado. E nisso aí a gente já pega um gancho para a próxima pergunta. O que Jesus fará com a morte, pastor William, no final do milênio? Eu sei que esse é um dos temas que nós vamos trabalhar ainda, um pouco nos próximos temas, mas tem a ver com o assunto de hoje. Nós estamos falando sobre a morte, as consequências da morte, mas o nosso objetivo aqui é mostrar que através do estudo da Bíblia, nós encontramos esperança até mesmo para a morte. Será que existe solução para a morte? Nós já estamos vendo que sim, mas o que Jesus fará com a morte no fim do milênio? Apocalipse capítulo 20, verso 14. E aqui a palavra de Deus diz: então a morte e o inferno foram lançados para dentro do lago de fogo. Nós precisamos voltar aqui um pouquinho nesse pensamento, a morte e o inferno. Vejam que se o inferno é como as pessoas acreditam mesmo, um lugar onde vai ficar ardendo as chamas ali eternamente, esse texto perderia o sentido. Como que um lugar onde arde a chama eternamente vai ser jogado no lago de fogo, enxofre? Ali no lago de fogo. Agora, se nós entendermos o conceito bíblico de que inferno, Sheol, do hebraico, Hades, do grego, é lugar onde os mortos dormem, é o lugar onde os mortos estão dormindo, a sepultura, a tumba, o túmulo, aí faz sentido. Porque quando, depois do milênio, Jesus ele acabará com a morte. E se ele acabar com a morte, não precisa mais de sepultura. No céu não vamos ter cemitérios. E aqui Jesus está dizendo isso, que no fim de tudo ele vai aniquilar com a morte. Não teremos mais morte para toda a eternidade. Que bom, pastor. Só foi bem claro. Só que assim, ó, dentro dessa série, nós temos procurado de uma forma bem tranquila, de uma forma bem respeitosa, nos dirigir e responder as perguntas, as inquietações dos nossos amigos que estão participando, mas talvez alguém esteja perguntando: pastor, que bom, a Bíblia está dizendo isso, mas eu ainda tenho uma dúvida, porque normalmente as pessoas pensam assim: ah, ok, mas e aquelas pessoas que nós falamos? Outro dia uma pessoa falou: ah, eu sonhei com a minha avó, depois que a minha avó morreu, a minha mãe, ela apareceu para mim. Esse é um ponto. Um outro ponto é o seguinte: alguns dizem que os mortos, eles têm o contato. Eu sei que a Bíblia já respondeu, mas pare para pensar. Eu quero que você analise comigo, e eu vou pedir que os pastores me ajudem aqui. Pense, se a pessoa, ela tem consciência, ela deve estar viva. A Bíblia diz, só tem consciência aquele que está vivo. E se está vivo, ele deve estar em alguma parte, em algum lugar. Por exemplo, agora imagine, ele diz, aquele que morreu, ele vai para a glória. Se a pessoa está na glória ou no seio de Abraão, como muitos pregam de forma equivocada, então por que haveria necessidade de um juízo? Por que haveria necessidade, então, de Jesus voltar para buscar aquele que já estava na glória com ele? Para que ressurreição, se aquela pessoa que morreu, ele já está no céu? Não faz sentido. Não faz sentido. A pessoa, para ter consciência, para ter contato, ela precisa estar viva em algum lugar. A Bíblia não tem esse ensinamento mostrando que existe uma separação da alma e do corpo. Eu sou uma alma, eu sou o ser humano completo, ele está vivo, está em alguma parte. Aí eu queria que o senhor me ajudasse, pastor, o pastor William, o pastor Francisco também, por favor. Como é que essa questão, isso precisa ficar claro. Nós vamos partir agora para o encerramento desse tema, mas isso precisa ficar claro na mente das pessoas que estão nos assistindo. Eu já tive contato com algumas pessoas que me disseram: pastor, mas eu vi o meu ente querido, eu conversei com ele, era a voz dele, e contou detalhes que só eu e ele sabíamos. E eu já conheci pessoas que disseram que receberam carta dos entes queridos. Mas a Bíblia, queridos, deixa bem claro que, apesar de para a pessoa aquilo ser uma verdade, ela teve contato com o ente querido dela, a Bíblia deixa bem claro que não era o ente querido dela. Lá em 1 Coríntios, Paulo diz assim que Satanás ele se fantasia até em anjo de luz. E os ministros dele se apresentam como ministros da verdade, ministros de justiça. E Satanás, ele começou nesse mundo falando: é certo que não morrereis. E ele continua enganando as pessoas com esse "é certo que não morrereis", dizendo que a pessoa está viva em algum lugar. E ele
aparece em alguns lugares na forma daquele ente querido. Por que ele faz isso? A pessoa, ela está triste, coração ferido. Fragilizada. E o ser humano, pastor, ele quer, é igual aquele comercial, tomou Doril, adoço mil, né? O ser humano quer alívio imediato e ele vai procurar nesses lugares. Aí lá o diabo dá o que a pessoa quer. Aí alguns falam assim, mas pastor, era a voz dele. E eu sempre digo, humoristas aí imitam a voz de Silvio Santos tão bem. Se um ser humano imita a voz do outro, imagine Satanás. Pastor, mas era a letra dele. Olha, pessoas assim falsificam assinatura. Se o ser humano falsifica uma escrita, imagine Satanás. Outros dizem, mas pastor contou detalhes que só eu e ele sabíamos. Satanás te estuda muito bem. Satanás sabe sobre você também. E a Bíblia deixa bem claro que não é, a pessoa que morreu, porque ela está lá, inconsciente. E a Bíblia, por várias vezes, fala sobre Satanás se personificando. E eu quero só citar mais um texto rapidinho, pastor. Quando Samuel morreu, Saul foi procurar uma necromante pedindo para vir Samuel. Samuel apareceu. Saul achava que era Samuel, mas a Bíblia deixa bem claro que era Satanás se passando por Samuel. E é o que Satanás tem feito nos dias de hoje. E também, a Bíblia diz que são espíritos de demônios operadores de sinais. E a Bíblia diz que Satanás, se possível, com seus prodígios, seus sinais, já mencionamos aqui em um tema passado, ele enganaria até mesmo os eleitos. Mas olha como é que é essa contrafação desse engano. Primeiro ele diz lá no Éden o quê? Que não morreria. Hoje ele diz que não morreria, mas além... ou se está morto, ele está tendo contato, ele amplia essa trama, esse engano. Mas, pastor Francisco, comente alguma coisa aí para nós fecharmos essa parte aqui. Muito bem. Muito bem. Outra questão importante é que, se referindo a esse assunto, lá em 1 Coríntios, capítulo 15, nós vemos que o texto bíblico diz que vai chegar um momento que a morte vai ser vencida pelo poder de Jesus Cristo. Isso aqui é maravilhoso, porque... hoje, quando nós vamos ali em um velório, encontramos alguém, algum ente querido que veio a falecer, a gente fica ali, de certa forma, triste, fica pensando, agora é o fim de tudo? E quando nós estudamos a palavra de Deus, nós vemos assim que há esperança. Mas para isso, pastor, a gente percebe que a gente tem que estar firmes com Cristo, porque só os salvos, só aqueles que aceitaram verdadeiramente Jesus Cristo, é que poderão ter a salvação quando Jesus voltar. Então, a Bíblia diz que aquilo que era incorruptível, não é isso? Agora vai ser revestido, que era corruptível, será revestido daquilo que é incorruptível. Então tem solução para os nossos problemas. Jesus, ele é a solução para todos os nossos problemas. Louvado seja Deus. E eu queria encerrar esse tema lendo para você o que está em Apocalipse, no capítulo 21, no verso 4. Aqui tem algo muito especial de Deus para a nossa vida nessa noite. Nós entendemos, nós estudamos hoje... e aprendemos o seguinte, que a morte, na verdade, ela é um sono, é um estado de inconsciência até a segunda vinda de Cristo. Mas talvez eu esteja falando para alguém que diz assim, pastor, entendi, então o que, que eu quero, o que, que eu preciso fazer? Eu preciso permanecer ao lado de Cristo para que, caso eu não esteja vivo, quando Jesus voltar, eu possa ser ressuscitado por eles. Essa é a promessa. É isso que ensina a doutrina da morte. Só que em Apocalipse, no capítulo 21, a partir do verso 1, eu até mencionei, vou mencionar agora o verso 4 também. Aqui diz assim, ó: vi novo céu e uma nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe. Vi também a cidade santa, aqui diz, ó, a nova Jerusalém, que descia do céu da parte de Deus, ataviada como noiva, adornada para o seu esposo. Então ouvi uma grande voz vinda do trono dizendo, eis o tabernáculo de Deus com os homens, Deus habitará com eles e eles serão os povos de Deus e Deus mesmo estará com eles. Eu sempre me demorei estudando um pouco esse texto, pastores, amigos que estão nos assistindo, pensando no, tentando me colocar no lugar de João e imaginando a sensação, a emoção, o momento de tristeza, de dificuldade que João enfrentou quando estava isolado, assim como você está na sua casa. Quem sabe você perdeu um ente querido?
através do coronavírus, quem sabe nesse momento, nesse turbilhão, a sua mente já não está suportando mais. Eu tenho recebido mensagens, pessoas pedindo oração: pastor, eu estou ansioso, eu estou ficando depressivo, não aguento mais ficar dentro de casa. João, o apóstolo João, ele enfrentou algo parecido lá no Apocalipse, quando ele estava isolado na ilha de Patmos. Só que eu fico pensando, o que João quis dizer quando ele disse que viu um novo céu e uma nova terra? Aqui existem algumas interpretações, e uma delas é que quando Jesus voltar, depois que existirem os novos céus e a nova terra, o mar, como eu e você conhecemos, agitado, ele não vai existir. Esse mar também, nós podemos fazer uma aplicação aqui dizendo que ele pode representar a agitação da nossa vida, essa loucura que é esse mundo de pecado. Só que, olhe para mim aqui, amigo, preste atenção no que eu vou dizer para você. João também, ele queria dizer que o mar que isolava ele das pessoas que ele amava, ele não existirá mais. João estava isolado das pessoas que ele amava, ele perdeu pessoas que ele amava, assim também você. Só que a Bíblia tem a promessa que os mortos em Cristo, eles ressuscitarão primeiro. Existe a promessa no capítulo 21, no verso 4, que diz assim, ó: e lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá, já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. Apocalipse capítulo 22, no verso 3, diz assim: nunca mais haverá qualquer maldição. Os novos céus e a nova terra que Deus tem preparado para mim e para você, já tem o inimigo vencido, declarado, a morte já foi vencida por Cristo na cruz. A ressurreição de Jesus é a garantia que eu e você temos hoje, de que ainda que morramos, Jesus disse, aqueles que crescem em mim, ainda que morram, viverão. Mas a Bíblia, quando se refere a essa morte, ela vai além da morte física. A Bíblia está se referindo à eterna separação de Deus, à morte eterna, à segunda morte. E o pecado, as artimanhas de Satanás tentam nos afastar do plano de Deus, é que o homem se torne mortal e viva por ele a eternidade. Talvez eu esteja falando para você que teve contato pela primeira vez com esse ensinamento. Abra o seu coração para Jesus, seja coerente com os ensinamentos da palavra de Deus. A morte é um estado de inconsciência até a volta de Cristo. Nós devemos nos comunicar com Cristo, com o seu Espírito, estudar a sua palavra e permitir que Deus dirija a minha e a sua vida. Jesus está voltando, meu amigo. E qual é a sua decisão? Deus, ele tem a promessa, a certeza, o conforto, e que eu mais louvo a Deus, pastores aqui e pessoas que estão nos assistindo, é que a Bíblia diz assim, ó: essas palavras são fiéis e verdadeiras, não são as palavras do pastor Leonardo para você, não são as palavras do pastor Francisco, não são as palavras do pastor William, essas são as palavras de Deus. Ele diz: confia em mim, no mundo tereis aflições. É possível que alguns de nós passaremos pela morte. Eu disse, nesse quesito, a morte tem 100% de adesão, mas Jesus, ele tem as chaves da sepultura, e ele diz hoje: escolha a vida para que vivas. Quer você entregar a sua vida a Cristo? Quer você fazer um concerto com Deus nessa noite, dizendo assim: pastor, que ensino maravilhoso, Deus falou meu coração nessa noite, e eu quero me entregar. Está aparecendo nesse momento o link aí, escrito assim: minha decisão. Essa decisão é sua. Eu quero contar nos próximos temas a sua história de entrega. Várias pessoas já foram batizadas no final de semana passado, e também serão batizadas nos próximos dias, porque participaram dessa série e tomaram a sua decisão ao lado de Cristo. E eu quero aproveitar que o pastor Francisco está aqui, eu quero mencionar a história da Rosemary, carinhosamente chamada de Rose, lá no distrito de São Miguel Paulista. A Rose foi uma pessoa sincera, teve contato com as pessoas lá do distrito de São Miguel, eles estudaram a Bíblia com ela, e a Rose, ela decidiu aceitar a Cristo como seu único e verdadeiro Salvador. E a Rose foi batizada, cerca de um mês atrás ela foi batizada. Só que infelizmente, vivemos num mundo de pecado e ainda sofreremos as consequências. E a Rose, ela contraiu o coronavírus. E na semana passada ela foi sepultada. É uma notícia triste, mas ao mesmo tempo,
nós temos a esperança de que quando Jesus voltar, a Rose será ressuscitada primeiro. A Rose será ressuscitada e ela vai abrir os olhos, vai ser, a Bíblia diz que vai ser como um abrir e piscar de olhos, e ela vai ver Jesus, ela vai ver os membros do distrito de São Miguel abraçando ela e dizendo: que bom, Rose, que você aceitou. Eu quero que você clique nesse link em nome de Jesus, aceite o apelo do Espírito Santo. Ele está dizendo: você quer que nós oremos por você? Nós vamos orar, não tem problema, eu quero continuar orando. E nessas transmissões que estão sendo feitas, desde o início ao fim, nós temos mencionado os pedidos, os agradecimentos, queremos orar. Eu quero que você preencha esse link, clique nele e escreva lá: eu quero continuar estudando a Bíblia, eu tenho descoberto novas verdades. Eu sou uma pessoa sincera, eu quero colocar a vontade de Deus em primeiro lugar na minha vida. Mas talvez eu esteja falando para alguém que quer entregar a sua vida a Cristo, assim como a Rose. A Bíblia diz: ser fiel até a morte e dar-te-ei a coroa da vida. Assim como a Rose, que um dia disse para Jesus: eu topo, Senhor, eu aceito, eu me decido. Talvez existe outra Rose aí do lado. Pastor, eu sou como a Rose. Meu nome é João, Fabiano, Fernando, José. Não importa qual seja o seu nome, entregue a sua vida a Cristo. Que bom, pastor, que o senhor falou. Para entendermos sobre a morte, nós temos que falar de vida. E Jesus disse: eu vim para que tenham vida e vida em abundância. Jesus disse: eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. Quer entregar a sua vida a Cristo? Quer ser batizado? Quer ser salvo e se preparar para o reino futuro ao lado de Cristo? Então ore comigo, feche os seus olhos, vamos falar com Deus agora. Eu quero orar por você, pela sua vida, eu quero orar pela sua entrega, eu quero orar por você que está estudando a Bíblia conosco, mas eu também quero orar por você, Maria, por você, Luiz, por você, Mônica, que está entregando a sua vida a Cristo, dizendo assim: eu quero ser batizado. Nós vamos batizar você, porque o céu não vai ser a mesma coisa sem você. A Bíblia diz: e lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá, não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. Ore comigo, por favor, vamos falar com Deus. Querido Deus e Pai, que estudo maravilhoso, como é bom sabermos que mesmo a morte tendo nos açoitado, tendo ocupado um lugar de destaque na vida dos seres humanos por causa da desobediência, a Bíblia diz que Cristo veio para desfazer as obras do diabo, Senhor. A verdade é que a morte já é um inimigo vencido, porque o Apocalipse nos mostra que esse campeão, ele sai vencendo para vencer, e ele tem a vida em suas mãos. A morte de Cristo foi a expiação pelos nossos pecados, mas a ressurreição de Cristo é a garantia que eu e os amigos que estão nos assistindo temos de que quando Jesus voltar, ainda que morramos, nós seremos ressuscitados e viveremos com Ele por toda a eternidade. Assim como a Rosemary, Senhor, existem pessoas nesse momento que estão dizendo: eu aceito, eu decido. Essas pessoas estão tomando uma decisão, que elas sejam cobertas com o Teu manto de justiça, que a Tua graça venha cobri-las, fortalecê-las, para que elas fiquem firmes até a volta de Cristo. E se por algum motivo, Senhor, por alguma situação inusitada, as surpresas da vida desse mundo de pecado, algum desses guerreiros vierem a depor as suas armas, ok, Senhor, que nós possamos ser selados para a manhã da ressurreição, para que quando Jesus voltar, possamos nos levantar e dizer: esse é o Deus a quem nos aguardamos, na sua salvação nós exultaremos. Continue conosco, Senhor. Aceite a decisão desse homem e dessa mulher de fé. É o que nós te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Que bom, amigo, que você se decidiu. Que bom que a Bíblia tem esperança para mim e para você. A morte é o inimigo vencido. A Bíblia diz: entregue o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Nos próximos temas que nós vamos estudar, mais outros assuntos importantes da Bíblia serão esclarecidos. E você é o nosso convidado. Continue estudando conosco, faça parte desse estudo, dessa série. Quero agradecer o pastor Francisco pela sua participação. Muito obrigado, pastor. Obrigado. Que Deus abençoe os... Que Deus abençoe o senhor, a sua família, a sua escola, o seu distrito. Obrigado também, pastor William, pela participação. Foi muito bom os comentários também que o senhor fez. Deus continue te abençoando e Deus abençoe você. Que te dê uma boa semana na presença de Jesus. Um abraço a todos.